outro feiticeiro. E as crianças resolveram agir escondido. Na caverna, a secretária das bruxas deixou a Cuca estressada. A Narizinho mostrou que é valente e ficou à espera do conde. Mas quando X Parmesan apareceu... É horrorosa! Eu falei, vou te levar! De qualquer jeito! Menina horrorosa, vem aqui! Acontece que você já caiu na nossa armadilha. Agora, a gente é que vai te pegar. Isso! Mas isso! Isso! Que coisa boa! Lesma assada. Lesma? Eca! Oh, lesma! Onde já se viu uma aranha comer lesma? Oh, não tem mosca? Isto aqui não é hotel 5 estrelas, queridinha. Vê-se logo. Esse hotel é 1 estrela. E quando eu partir, se transformará no hotel 0 estrelas. É dura. É muito dura a vida de uma secretária do presidente do Sindicato das Bruxas e Monstros e outras criaturas pavorosas. Ai, a pessoa é obrigada a dormir em cada caverna desconfortável. Pois então não durma aqui. Vá para o raio que aparta. É assim que você trata uma visita? Sou grosseira, mal educada. Você que é uma visita muito exigente. Por que não me dá logo esse recado da presidenta do sindicato? E depois vai procurar uma teia bem quentinha pra dormir. Vejo que você continua preocupada com o recadinho da presidenta, hein? Diga logo. Ah, eu já estou perdendo a paciência. Sabe o que é, Cuquinha? É que eu não consigo, sabe? Na verdade, eu não sei mesmo dar recados quando estou com fome. O quê? Exatamente! Ou você me serve um bom jantar? E olha, quero jantar muito bem jantada. Eu devia depilar essas pernas cabeludas que você tem. Olha aqui. Você me sirva um jantar. Ou eu não dou recado coisíssima nenhuma. E depois, queridinha, você vai ter que se virar com a presidenta. Olha, e o recado que eu tenho pra lhe dar é... Diga logo o que quer, madame. Assim está muito melhor. Diga logo de uma vez. Um bom prato de moscas fritas. Moscas fritas? Onde eu vou arranjar moscas essa hora da noite? O problema é seu, queridinha. Ou você me dá um bom prato de moscas fritas na panha de barata tonta, ou não tem recado coisíssima nenhuma. Ai, que ódio! Então a vovó veio se intrometer. Você não vai levar minha neta. Eu sei quem vai lhe pedir. É. Pra levar minha neta, só me levando primeiro. Ninguém desafia o grande conde X Parmesan. Você pediu. Então vamos!